Nesse vídeo nós vamos ver como é que a gente usa a máquina de lavar, tá? Ela é uma máquina lava e seca, ou seja, ela lava, ela torce e ela tem a opção também de fazer a secagem da roupa com ar quente e a roupa sai pronta para uso, tá? Então dá para usar das duas formas, ou só lavar e torcer, e se quiser já lavar, torcer e secar, ela também faz, tá? Primeira coisa, ó, a tomada normalmente vai ficar desligada aqui para evitar ficar esbarrando no uso do fogão, tá bom? Precisou usar, solta aqui. Essa é a tomada da máquina, tá? Exclusiva para uso da máquina, 110. Aqui nós temos então o comando principal, tá? Quando você for fazer a utilização, você vai escolher o ciclo, tá? Aí aqui tem essa marcaçãozinha, tá vendo, ó? E você vai colocar ela onde você quer. O normal, que é a lavagem do dia a dia. Se você precisar fazer uma lavagem de alguma coisa mais rápida, tem essa de 30 minutos, que é o rápido, que normalmente para roupa, se a roupa não tiver com uma sujeira muito grande, ela dá conta, tá? E o super rápido, que às vezes quer lavar um pano de prato, uma coisa mais simples, dá pra fazer também. Então vai escolher o ciclo do que quer fazer, tá? E vai colocar o produto. Aqui nós temos as gavetinhas onde está escrito, ó, tem sabão em pó líquido, eu aconselho usar o sabão líquido, que fica melhor a lavagem, tá? Amaciante e o alvejante, que é a Cândida ou água sanitária. Ou o Vanish, enfim. Vai colocar o produto, pode colocar os três, ou pode colocar só um, dependendo da roupa não precisa pôr amaciante, ou dependendo da roupa não precisa pôr cândida. Só cuidado para não colocar cândida com roupa colorida, né, às vezes sem perceber. Fechou a gavetinha, então ligou na tomada, selecionou o programa de lavagem e colocou os produtos, fechou a gavetinha, a roupa coloca aqui dentro, ó, só colocar a roupa normal, ok? E fecha. Ok? Aí ela já está pronta então para ligar a programação. Como é que liga? Aqui tem o botão liga e desliga. Esses botões eles são touch, não precisa empurrar. Você vai colocar o dedinho em cima e vai esperar. Prontinho. Aqui, por exemplo, ó, tá no ciclo super rápido, que é de 15 minutos. Se for para o ciclo normal, é 1 hora e 8 minutos. Se colocar no ciclo rápido, são 30 minutos. Então você vai escolher o ciclo, ele vai ajustar o tempo. Só que esse ajuste inicial, ele tá sem a secagem. Então, por exemplo, ó, ciclo normal de lavagem, 1 hora e 8 minutos. Como que eu vou colocar a secagem? Então, assim, do jeito que tá aqui, ele só vai lavar e torcer. A roupa sai torcidinha. Se eu quiser já secar, o que que eu preciso fazer? Eu venho aqui no painel, ó, tem o liga e desliga, o iniciar e tem o programar secagem. Eu vou, aperto uma vez, tem uma estrelinha. É uma secagem mais simples, tá? Fica seco praticamente. Tem o 2, que é uma secagem que aí pra mim é ideal, que é a secagem intermediária, que a roupa já sai pronta para guardar ou para usar. E aí se for uma secagem muito forte, seria esse, mas esse eu acho desnecessário porque ele demora quase 5 horas. Então aí você vai apertando, ó, aqui sem secagem, ó, com secagem mínima, com secagem média, com secagem máxima. Então normalmente eu coloco aqui nesse do meio e depois disso tá selecionado então tudo que você precisa. As outras coisas normalmente não precisa utilizar. E aí vai apertar o botão iniciar, pausar. Quando você aperta esse botão, ele vai travar a máquina, faz um barulhinho na máquina. Ele trava a porta, então a porta não vai abrir, você vai escutar. E ele vai começar a se movimentar, a água vai entrando, vai girando, e aí a lavagem vai acontecendo e você vai acompanhando por aqui. Tá? Quando ele terminar o ciclo, a roupa vai estar seca. Nesse caso. Caso você não queira fazer com secagem, você então não mexe na opção secar, né? Na programação, você vem aqui, ó, ela tem que estar sem estrelinha. Estrelinha 1 é a secagem básica, aqui é a secagem ideal e aqui é a super secagem. Mas a super secagem ela demora muito e o resultado é muito parecido com essa secagem aqui, ó. Então essa é a secagem ideal.